prepare-se para um novo padrão de estilo e desempenho. Apresentamos a nova Summer Collection Zeke. Mais moderna, mais confortável, mais tecnológica. Cada peça foi desenhada para o seu melhor desempenho em qualquer esporte. Seja único. Vista Zeke. E alcance o seu potencial máximo. Conheça a nova Summer Collection Zeke em nosso site. Vista o futuro. Vista Zeke. The best of beach tennis. Foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico. Enlouquece com essa confirmação, ele abre 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o povo, o atleta Nox, com sua NG17, Nicolas Giannotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. Foi alcançado. Acabou, Nico Giannotti, número 1 do mundo de beach tennis. Nox makes you improve. Plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. We'll be right back.
prepare-se para o play. O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo. Souls in the grave. I'm a star, right? Gotta bark, right? I induce pain. I am Liu Kang, mix a Bruce Wayne. I'm a dark knight. Watch you stargaze. Got a hard bite. I'm a dog at the leash. Better talk, right? Oh, you wanna know me? Well, I'm the man. Thought you knew. Now you know. Zuma. Conheça em Itu o novo Centro de Excelência em Treinamento e Preparo Físico para Beach Tênis. Na Zuma, você encontra treinamento de alta performance, com método italiano desenvolvido por Doriano Beccaccioli, treinador das melhores do mundo, e coordenação geral do craque Du Gutierrez, preparador físico de top players e membro da Seleção Brasileira Juvenil. Evolua seu jogo com uma equipe completa de professores experientes em todos os níveis, com um único objetivo: formar campeões. Do amador ao profissional, temos as categorias Kids, Subs, Adultos e 40+. A Zuma te prepara para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. E aí, pessoal? Tô passando aqui para te convidar para assistir o meu novo programa. Topa um acordo, pague menos. O game show da família brasileira. E agora, soltei, pegou! Você quer o que tem na sua caixa ou você quer a caixa pequena?
Quadros e provas de tirar o fôlego. Valeu! Dia 11 às 10h30 da noite, estreia. Topa um acordo, pague menos. Bem-vindos à Zuma. Conheça em Itu o novo centro de excelência em treinamento e preparo físico para beach tênis. Na Zuma, você encontra treinamento de alta performance, com método italiano desenvolvido por Doriano Beccaccioli, treinador das melhores do mundo, e coordenação geral do craque Du Gutierrez, preparador físico de top players e membro da seleção brasileira juvenil. Evolua seu jogo com uma equipe completa de professores experientes em todos os níveis, com um único objetivo: formar campeões. Do amador ao profissional, temos as categorias Kids, Subs, Adultos e 40+. A Zuma te prepara para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. Podemos? Pá! Uma ótima noite para você que se liga aqui no Play BT 2. Seja muito bem-vindo. ITF Saint Series aqui em Valinhos, no CT Lucas Souza, complexo na quadra, hein? Jogo enorme para você que se liga aqui com a gente. Daniel Mola, Diego Boletinari vão encarar aí Pedro Silva e Vitor Melo. Jogo enorme, hein? Valendo a permanência aí, a sequência na chave principal aqui do Saint Series. Em Valinhos, comigo Renata Dias, sempre ela, narradora, repórter, comentarista, faz de tudo um pouco aqui, tudo muito bem também. Ei, boa noite, bem-vinda de volta. Boa noite, Salomão, obrigada aí pelos elogios, boa noite também aos amantes e amigos do Beach Tennis que estão com a gente. Vamos acompanhar mais um jogo aqui de primeira rodada da chave principal masculina. Vitor Melo e Pedro Silva, atletas de Fortaleza, enfrentando Diego Boletinari, italiano, e Daniel Mola, né, o brasileiro Daniel Mola, que treina aqui no CT Lucas Souza. E essa é a primeira vez que o Boletinari e o Mola vão jogar juntos, enfrentando jogadores vindos do Qualifying, o Vitor e o Pedro. E vamos acompanhar esse jogo. É, 15 iguais, ó. Pedro no serviço, uma two combination ali, falhou ali o Vitor, mandou pra fora. 15 iguais. É a primeira vez que eu vou acompanhar um jogo do Vitor e do Pedro. Então vamos ver aí. É, também nunca acompanhei o jogo deles, viu, Rê? Confesso também. Eu nunca vi eles jogando, mas passaram quali, né? Venceram 3 jogos duros, com certeza. É, alguma coisa tem aí. E a gente então vai ver agora aí. É, estão aqui na chave. Lobby ali do Daniel. Olha o Daniel Mola, chegou para montar um bloco. Vai lá em cima, senta o braço, o jogo fica aqui, ponto. Agitado, Boletinari, manda para fora. 30-15. Pedro, que está sacando, tem 22 anos, ele que é atleta Kona. O Daniel Mola jogando em casa, né, Rê? É, isso aí, treinando CT Lucas Souza. Deve contar com o apoio da torcida. Maravilha de saque, em devolução melhor ainda. Depois na sequência, Boletinari acelerou, matou bem ali o ponto, a bola do Vitor não volta. 30 iguais. É a devolução do Daniel ficando na rede, hein? 40-30. Olha aí, chances já para confirmarem o serviço Pedro e o Vitor. Beleza, hein? Bem demais aí, confirmando o serviço aí, o Pedro Silva fazendo 1-0 aí neste primeiro set. Dá pra gente falar de Vital Alimentos? Olha só, hein? Recadinho pra você, vital.com.br, V-I-T-A-O.com.br,
toda semana uma oferta diferente. Nesto, 40% de desconto em vários produtos. E também estamos na semana do Festival do Chocolate. Você compra 10 e paga 6. Não perca. Eles dividem e entregam em todo o Brasil. Se a sua compra for superior a R$200, entrega grátis. Vai lá, vital.com.br. Beleza, hein? Beleza de bola. Daniel Mola. Ponto já fica acelerado. Vem no saque, né? O saque já mais tático ali, né? O Daniel Mola não tem aquele saque pancada, porrada, pedrada. Vem um saque tático, saque com muita vibração ali. E aí ele erra ali no drop shot, para na rede, 15 iguais. Daniel Mola, que está no serviço aqui, tem 20 anos e atualmente é número 17 do mundo. É erro do Vitor, para na rede ali, 30-15. Tem hora que o Daniel Mola solta o braço, tem hora que ele dá um saque mais tático, né? É. E geralmente o tático dá dificuldade para devolver. Verdade. Né? Você tá esperando a pancada, né? É, a bola vem sem peso, com rotação. Não é fácil. É, e aí o ponto fica acelerado bem demais. Agora aí o Boletinari, 40-15, chances para confirmar o serviço do Daniel Mola. É, acaba sendo bem eficiente esse saque. E agora ele tem a chance de já igualar o marcador nesse primeiro set. O louco Pedro, que isso, malandro, saiu do chão, se liga. É, achei que o Mola que tinha mola no pé, rapaz, o Pedro também tem, hein, bicho. É, esse lobby, a bola ficou ali mais ou menos um pouco próxima ao Pedro, ele conseguiu saltar e fez uma bela bola. E aí a bola do Boletinari vai embora, hein? Vai pra fora, 40 iguais! Renata Dias chama que volta. Olha lá, fogo no parquinho, primeiro do jogo. Do jeito que a galera gosta, ponto decisivo, tudo num ponto só. Playground on fire aqui na quadra central. É, e olha aí, de quadra central nada, né? Requadra 4. Falei, eu erraria também. Falei que eu ia errar uma hora. E assim como o Daniel Mola errou também, ó. Parou na rede ali, 2-0 pro Pedro e pro Vitor, hein? É, começam bem demais aí. Aliás, nós temos duas duplas aí com o nome Pedro e Vitor, né? É, os dois, os aqui tem os irmãos Pedro, os irmãos e Vitor Matos. Matos, que venceram a primeira rodada. Rapaz, se eles se encontrarem vai ser uma confusão, nossa, hein? Nossa. E Pedro pra Pedro, Vitor pra Pedro, Pedro, Vitor, Vitor. E aí, como é que narra esse jogo aí? É, eu não sei, eu acho que talvez eu confunda. Dureza, hein? E o Pedro e o Vitor Matos venceram a estreia na chave principal, venceram o Guilherme Grit e o Felipe Valim com duplo 6-1. Jogando Vitor de Mello, Pedro Silva contra Thiago Bonetilari e Daniel Mola. Bolão, hein? Bolão do Vitor, ó. Coisa linda, hein? Esse aqui na quadra 4. Quinze a zero. Sacando o Vitor Mello, atleta de Fortaleza, que tem 47 anos. E o Instituto Bissoto, responsável. É, a bola do Daniel Mola vai embora, hein? 30-0. Quantos anos tem o Vitor? 47 anos. 47, é mais velho que eu, hein? Eu tenho idade pra jogar profissionalmente, então, hein, Rê? É, gostei agora. Só não tem o joelho, né? É. Sem joelho e sem coluna joelho, mais. Não dá. Não tenho precisa mais a minha. Tudo joelho aí. O louco Pedro tá demais. Tá voando aqui na quadra 4, hein? Olha que felicidade. Foi lá em cima. Felicidade, eu tô aqui também porque chegaram meus crepes aqui. É, os meus também. Aí. Tá bonita a cesta, hein? Ô, louco, ó. Isso é lindo, o crepe da galera que chegou agora. Todo mundo feliz aqui. 40-0, chances para confirmar o serviço aí, o Vitor. É, agora o Pedro errou ali no timing do Antio Combination. 40-15. Tem ainda 3 chances pro Vitor confirmar o saque. E veio na cesta do chapeuzinho vermelho ali também, né? Você viu, ó? Cuidado com o lobo mau aí, hein, no caminho, ó.
Muito bem. Chegou crepe aqui pra galera do Play BT aqui. Agora tá todo mundo feliz. Vai trabalhar em dobro aqui agora. Agora sim. Ô louco, Daniel. Ô louco, Danielzinho. Que bolão, hein? Que maravilha. Felicidade que ele pegou essa bola. Agora sim. Mostrou que tem mola nos pés aí o Daniel, né? Não é só no nome, não. É, o Dani subiu, fez aquele smash bem característico dele, com salto. Conseguiram um ponto importante. Beleza, hein? Olha o Pedro virando essa bola para fazer 3-0 no primeiro set. Surpreendente, hein? Vamos falar que do outro lado tem Boletinari e tem Daniel Mola, hein? 3-0 aí o Pedro e o Vitor, dupla que veio do Qualify mostrando serviço aqui na quadra central. Tiagão, vamos rodar aquele vídeo que a Jana Roca traz aí? Traz aí aquela novidade da Zandi Beach Tennis. Roda aí, Matheus Soares. Ô, Matheus! Fala, amantes, amigos do Beach Tênis, novidade, fogo no parquinho de A a Zandi. Apresento a vocês as novas raquetes e já queridinhas, Z Attack, Z Power, Z Balance e Z Tech. Use o cupom ZPLAYBT no site da Zandi Beach Tênis e tenha um desconto para lá especial. Vamos, time! Aroca, é aí, Z-Balance, Z-Tech, Z-Attack, também Z-Play-BT é o código para você se ligar aí nessa promoção. Vamos nessa, a bolinha vai subir para Boletinari, sacando em 0-3, hein? Belo lobby do Boletinari, foi buscar ali o Pedro, montado ali o bloco! É, mas o Boletinari tava ligado na maldade ali do Vitor. 15-0. E Boletinari está no serviço italiano, tem 29 anos, atualmente é número 22 do mundo, mas já foi número 10. Olha, trocas de drop shot, vai lá em cima, Boletinari, bem demais. Que saúde, hein? Saiu no chão, não sei a impulsão, mas foi quase um metrinho, saiu do chão ali o Boletinari, hein? E a bola não estava tão fácil, porque ela estava um pouco para o lado esquerdo dele, ele que é destro. Teve que ainda se ajeitar, além de saltar. Ótimo golpe. É, uma two combination, bem demais. Daniel Mola matando ali o ponto de cheque na rede ali, 40-0. E aí o Mola chamou o Mola, ele foi lá e sentou o braço. Que felicidade que ele pegou essa bola, difícil, hein? De cada 30, eu jogando, eu erro as 30, cara. Essa bola é difícil demais, bicho. Aliás, na verdade, eu nem tento nessas bolas. Você a bola tenta. Vem, eu dou um contra-lobby, cara. É, melhor. Mais seguro. Vamos jogar com segurança. É isso, 3-1 aí. E vem o Pedro aí pro serviço. Sacando em 3-1. Ele segue uma quebra à frente aí. O Boletinari sacou muito, né, Rê? O Boletinari conseguiu confirmar o saque. É importante pra eles, porque o jogo tava 0-3. Agora tá 3-1 pro Vitor e pro Pedro. Vamos acompanhar esse saque do Pedro, porque no game passado ele sacou muito bem. É, passou essa bola no limite. Deu uma penteada ali na fita e passou, hein? 0-15. Galera aqui no chat está dizendo que o Pedro é conhecido como PP, número 1 do Ceará. Então vamos de PP, então. Se a galera chamou é PP. É, ele me falou também. É Vivi também ou não? É Vitor, né? Ninguém falou nada. É Vitinho. Vitinho ou Vitor? Ou Vitão? Pode ser. Vitor de Melo, Pedro Silva, Diego Boletinari, bola. Ô louco, vai lá, Vitor! Boa bola, bota pra baixo. Pra empatar aí o game 15 iguais. Abraço também pro Matheus Bueno, ele que tá sempre nos acompanhando. Tá dizendo, Rei Salomão, monstros da TV. É, jogador, treinador caro, hein, Matheus Bueno. Do CT Lucas Souza.
Encontrei com ele o jogo hoje no quintal da casa dele. Ele tava por aqui, eu não sei se ele ainda tá, mas ele tava por aqui. 15 iguais. Tivemos todos os jogos na rodada da chave feminina. Ô louco, hein? Ô louco, Vitão! Vitão não, PP. É isso aí. Boa bola, Pedro. 30-15. Ele tem uma mão pesada, né? E o Daniel Mola falou ali. Na cara não, chefe. Ó, o chefe, esse é o patrão, é o culpado de tudo aqui, hein? Lucas Souza, tá em casa isso aí. Tá no quintal de casa. Ele é a filha dele, né? Aí, ó. É a filha Isa dele, que é jogadora cara também, a Isa, hein? É. Pensando o quê? 30 iguais. Bola pra fora do PP. 30-40. Duplo break point aí pro Daniel e pro Boletinari. Maravilha, maravilha de saque aí do PP para salvar esse break point aí, colocar 40 iguais no placar. Fogo no parquinho, playground on fire. Decisivo aí do game, subindo a bola pro PP, mantiu o combination! Boa bola, Vitor! Confirma o serviço do PP, coloca o jogo em 4-1 aqui na quadra 4. A gente para rapidinho, é Play BT, o seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! Sei para todos os estilos. Para todas as categorias. Para quem ama beach tennis, use Zay. Muito bem, estamos de volta, sacando em 1-4 aí Daniel Mola, hein? É, estão encarando a dupla chatíssima aí, que tá jogando demais aí o PP e o Vitor. E já, ó, com 0-15, hein? Dificuldades para o Daniel Mola e também para o Boletinari. Boletinari, atleta Heroes. Patrocinador aqui do Play BT. Devolução do PP parando ali na rede, 15 iguais. E a bola voltou, tá pesada ali, o Vitor desacelerou, jogou lá pra cima, vamos nessa, Vitor, bota pra fora, vem no smash, erra ali o tempo de bola, 30-15. Boa devolução ali do Vitor lá em cima. De novo, louco. Essa bola voltou. Boletinari. Mentira! A bola do Vitor vai embora. 40-15. As boas defesas no reflexo aí do Vitor, hein?
É isso, olha. 40-15. O louco Daniel vai lá em cima, ela bomba na quadra central para confirmar o serviço rapidinho aí, 40-15. 4-2, é explodindo aí, ó. Lá bomba, ó. Pancada do Daniel Mola, que isso, hein? Fez um buraco na quadra ali. Sei lá, a prefeitura de Valinhos vai ter problema essa semana aí pra consertar. Tá toda esburacada essa quadra aqui. Vai mesmo, Salomão. É ótimo game agora do Dani. Conseguiu confirmar o serviço, ele que tinha perdido no outro game. Na verdade, o jogo tá uma quebra, né? Uma quebra só. Mas estão firmes, né? Bem constantes o Vitor e o Pedro. Vitor vai sacar e eles estão na vantagem no set. É, e o PP leva as bolas lá para arbitragem para tentar fazer alguma correção. O árbitro retém ali duas bolinhas, ou melhor, uma só, né? Que acho que não estava legal. E vai com quatro bolas ali. Não são novas, tá? São as mesmas aí. Aí sacaram em 4-2 aí o Vitor. Bolinha subindo para ele. É, acelerou o Daniel, mas para na rede. 15-0. Bom saque, tentativa do Antio Combination ali, o PP parou na rede, hein? 15 iguais. É, a galera tá ligada aí no jogo, hein? Esse aí quase não pisca, hein? É, estão concentrados. É, ó. Viu até o Tos ali, você viu ele olhando pra cima ali, o Tos, é, foi, caprichou ali, foi junto, hein? 15-30. Essa bola sobrou aí na mão do Pedro, acabou colocando pra fora. Agora estão em desvantagem no game. Cacholi, Garabini contra Douglas Polani e Augusto Russo. Nossa quadra. Número 2. Já vai lá em cima, o PP amorteceu, mas o Daniel Mola tava na parada bem demais. 15-40, triplo break point aí pro Mola e pro Diego Boletinari. Eles trabalharam bem o ponto e aí o Mola conseguiu quase esse rainbow. A bola foi na paralela com muito efeito e não deu chance para os adversários. Chances de quebra. Erro de serviço do Vitor. Serviço quebrado aqui na quadra 4-4-3. É, não tem mais quebra à frente, ninguém, hein? Devolvem a quebra na sequência. O Boletinari saca em 3-4 para tentar empatar aí o jogo. Vamos falar de Kona. Matheus, coloca na tela pra gente porque tem promoção da Kona. É, 30% off. Semana do cliente prorrogada por aqui, ó. Hunter Nature, a One 2023. Também a Rocket Yellow da Flávia Muniz. Todas em promoção. Corre lá no site da Kona para você aproveitar essas ofertas maravilhosas. A gente fala também da loja do Play, lojadoplay.com.br. Você pode aí adquirir as camisas em homenagem aos principais torneios que fizemos aí durante a temporada. Tá aí o Evandro Rufino e vários produtos com a marca do Play BT. Dá para falar também da CN Construtora.
já que você colocou aí, né, Matheus? Coloca de novo aí pra gente, QR Code, pra fazer a galera ir lá pra Itajaí, ó. Esse voo vai te levar lá pra, pro Brava Park Residence. QR Code na tela pra você entender um pouquinho melhor aí desse lançamento lá do grupo Cine Construtora. 10% de entrada, você parcela o saldo em até 100 vezes direto com a CN, hein? Ah, tá no lançamento, é a melhor hora pra você adquirir um imóvel. Um abraço pro Pedro Nozora, alô Fernando, toda fala, a turma amantes, aí. Toda, calma Jana, agora não. Calma Jano. Oxa. Ainda não, já foi a Jana Arouca. Boa. É isso, vamos nessa. 15 iguais por aqui. Sacana em 3-4 aí o Boletinari, hein? Devolução ali do PP, Daniel. Vem na curta, agora sobe ali o lobby, a bola vai lá em cima, Daniel Mola, bota pra baixo. Ele tirou um pouquinho o peso ali, né? O Mola fez aquele movimento aqui, havia uma pedrada, deu um passo atrás ali o Vitor e o Pepe, a bola veio um pouquinho mais curta, né? É, ele mudou na hora, ele foi muito inteligente, a bola sobrou pra ele, ele passou a bola com bastante efeito e tirou o peso. One, two combination, aí depois da quarta bola ali, acabou mandando essa bola pra fora o Daniel Mola, hein? 30 iguais. O pessoal aqui no chat está dizendo, os Jonathan Sucupira e CB Spin Tratamento, está dizendo que aquele senhor que apareceu aquela hora no vídeo é o pai do Vitor Melo. É, o pai do Vitor, tá na torcida aí também, tá na torcida aí também. Olha só, 30-40, hein? Duplo breakpoint aí pro Pepe e pro Vitor. É importante pro Mola e pro Boletinari tentarem confirmar o serviço. Senão, vão ficar quebra atrás de novo. É, e não. Só que não, viu, Rê? Só que não fica na rede ali o Boletinari. Toma a quebra aí, hein? 5-3 pro Pepe e pro Vitor. E agora vem o Pedro. O Pepe que saca também pancada, né? Vem só pedrada por aí, viu, Rê? É, o Pedro tá sacando muito bem. Então, vamos ver, ele vai sacar em 5-3, eles têm a chance de fechar o primeiro set e abrir 1-0 nesse jogo. É, erro ali do Vitor, para na rede, coloca a mão no rosto, não se conforma ali, 0-15. É, ele sabe da importância do game, né, o Vitor. Então, todo ponto aí é importantíssimo para eles. Bem demais, hein? Falei que vinha pedrada. Bem demais o PP, hein? Paulada pura ali para cima do Daniel Mola, que não conseguiu chegar nessa bola. 15 iguais. É, o PP sacou na paralela. Ixi, a bolinha foi lá dentro da loja do Play, hein? Isso. Ixi, o Rufi não vai pegar essa bolinha e vai vender lá. Ele não vai devolver, não. Não, não vai. Ah, Rufi não, tá louco, hein? Devolveu. Devolveu. Quer vender tudo lá, o Rufi não. Pegou a bolinha, essa aqui também vai vender. Botou na maquininha ali, deixa lá. Tá certo. 15 iguais. É, erro do PP. Backhand ele não entrou legal. Tava longe da bola ali, né? 15-30. Ele sacou, demorou um pouquinho, né, pra chegar nessa segunda bola. Como a bola baixou pro backhand dele, ficou difícil e acabou cometendo erro. É, o Vitor colocou em jogo, mas a bola ficou alta ali pro Daniel Mola, 15-40. É, flutuou um pouquinho, né? E o Dani tava ligado, fez a entrada de bola. E agora chances de quebra pro Mola e pro Boletinari. Olha aí o Vitor Matos, ó, ele ao lado do Lucas Souza. Aliás, a gente falou deles agora há pouco aqui na transmissão, né? Do Pedro e do Vitor. Também tem o Pedro e Vitor aqui na quadra agora, né? É, e o Leandro também tá por ali.
É, a bola vai pra fora, bola fora, Daniel Mola. 30-40, salva um break point aí. Salva um break point aí, o PP. Bola fora, bola pra fora do PP, perde a chance de encostar no placar aí e tentar o set point. É, toma quebra, 5-4, sem quebras à frente aí. Daniel Mola vem na sequência pra tentar empatar tudo por aí, é pra EBT! Seu canal do Beach Tennis! Vamos, time! Muito bem, estamos de volta, hein? Daniel Mola para o serviço, sacando em 4-5 aqui na quadra 4. Senta o braço, a bola do boletim ali vai embora, 0-15. Só no chat aqui, torcendo pro Pedro e pro Vitor, Tarso. Pra quem que tá maior a torcida aí? Pro Pepe e pro Vitor ou pro Daniel Boletinari, hein? Dá pra medir aí? Ai, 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 ai. Olha essa devolução em lobby, Daniel Mola ficou no meio do caminho ali, se liga. Ó, aí. Ó, Mola. Aí não, Mola. Aí não. É, não deu pra ele. 0-30. Que isso, Pepe! Coisa linda, que bola! 0-40. Quádruplo set point no serviço do Daniel Mola. Vai ter 4 chances pra colocar o set na conta da evolução do Vitor. Vai pra fora. Salva o set point aí, Daniel Mola. É momento delicado aqui pro Boletinari e pro Mola. Tem que salvar ainda 3 set points. Bola ficou curtinha. Vitor! Entrou no backhand ali. A bola ficou muito alta. Salva mais um set point, Daniel Mola. É, fez o toque na diagonal. O Vitor acabou colocando para fora. Salva mais um. E acelerada que deu ali o Vitor, Daniel Mola salva duas, vem PP, desacelerou. Tentou ali o lobby, Boletinari acelerou de novo o PP e a bola do Daniel não passa! Fim de papo no primeiro set! PP e Vitor vencem por 6-4, coisa linda aqui, primeiro set, hein? Emoção pura, quebra daqui, devolve a quebra ali. E no final, 6-4 aí, PP e pro Vitor, surpreendendo, hein? É um leve favoritismo, evidentemente, do Daniel Mola e do Boletinari, né? Até por questão de ranking e tudo mais. É, meu amigo, mas aí o PP e o Vitor, uma dupla que chegou no qualify aí, voando. Vamos falar de Nox. Matheus, coloca na tela aí, Outlet Nox tá acabando, hein? Tá acabando. Zeramos estoque de várias raquetes. De várias, hein? De várias. No melhor estilo, Bottini. Sabe o Bottini, Renata? Sei. Você vai conhecer o Bottini agora, hein? Eu comecei a seguir hein? Por sua causa. Então é isso aí, ó. Vamos lá, QR Code na tela da galera. Ó. Nox Sailor e Nox Venice, a nossa dica, hein? Essas raquetes por R$ 499. Muito R$ 499. Salomão!
Posso parcelar, Salomão? Pode parcelar. Você deve parcelar. É R$499 em até 6 vezes sem juros. Corre lá, oportunidade única para você adquirir a sua Nox Sailor e Nox Venice. Quer saber quanto? 6 de quanto? 6? R$499, 6, 49, 8, 83 e 17. Pode conferir aí. 83 e 17. Renata pegou a calculadora aí. Pode conferir. É, 6 conferir de 83 e 17. Agora você entra lá. A Nox Sailor e a Nox Venice. É! A Nox patrocina o number one. Nico Gianotti. Dá pra gente falar da Maniacs também, porque tem cupom de desconto lá, né, ô Matheus? Se tem cupom de desconto, a galera brilha, sabe por quê? Olha aí, ó, QR Code vai te levar lá pro site da Maniacs. PlayBT20 é o código pra você usar, pra você ter 20% de desconto na Maniacs, hein? É, a Maniacs patrocina Michele Capelletti. Renata Dias, ela tá voltando. Ela tá voltando, ai, Renata. Ai, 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 uma ai, chuva ai. Leve por enquanto, mas tá voltando, hein? É, tá galera, já tem um pessoalzinho já indo ali pro coberto, achando que vai aumentar a chuva. Outra galera tá encarando aqui mesmo, então vamos nessa. Vai começar o segundo set. Ó a chuva aí, ó, tá vendo? Ó, garoa fina ainda por enquanto, né? Mas incomoda, hein? É. Vamos nessa, subindo a bolinha aí pro Vitor. Abrindo os trabalhos aqui neste segundo set. Em cima o PP coloca em jogo. Dá um lobby, vai lá em cima, mola, desacelerou, Vitor coloca em jogo, Boletinari! Maravilha! Bota pra baixo, 0-15! E o Vitor Melo tem títulos de BT50 na carreira, 3 títulos, 2 com Pedro Silva, desculpa, 1 com Pedro Silva e 2 com o Fabrício Neis. É, PP cresceu ali, mas tomou o lobby. A bola passou do Boletinari, 0-30. E além das nossas lojas, Loja do Play, conheça toda a linha, programa PVT, de boné, a pulseira e também a garrafa térmica e todos os uniformes do programa PVT, os 2020 tênis. Conheça as novidades de Azande na loja Azande Big Tênis. E essa bola do Daniel Boletinari também vai no drop shot demais. Deu bola fora ali o Vitor, hein? É, eu tava marcando já aqui, prontinho pra marcar uma bola boa, mas a bola foi pra fora, então 30 aqui. Bom, 15-30, né? É isso? Esperar só pra confirmar ali, não, deu 0-40, hein? Deu bola boa? Bola... Ah, deu bola boa, deu bola boa. Então, não, 15-30. Então, hein? Deu bola fora, marcou bola fora ali. O Vitor. Olha aqui, sobe bom, você vai em cima. Pepe! Quase volta a bola, hein? O Mola tava nela, bicho. Em leque ali, quase que ele consegue colocar essa bola. Passou perto, mas parou na rede. 30 iguais. E na última rodada do Qualify, o Vitor e o PP venceram o Matheus Belo e o Franco Morselli por 7-5, 6-4. Realmente é uma dupla perigosa. No Quali, né, você diz, isso, né? Isso, na última rodada, é pra se classificar. Na final, final do Quali, né? Isso. Final do Quali. É, venceram bem, né? Venceram bem realmente, 30-40, ó. Erro de serviço aí do Vitor. Renata foi elogiar, secou o rapaz aí, ó. Ficou na rede ali, 30-40, hein? É.
Eita, que ponto é esse? Vitor vai lá em cima, Daniel Mola acelerou, subiu a bola. E aí a bola vai pra fora do Vitor! Serviço quebrado, eles fazem 1-0. Começam bem aí, Daniel Mola. E o boletinário, hein, Rê? É, começam com uma quebra, importante pra eles, porque eles perderam o primeiro set por 6-4. É, realmente o jogo está equilibrado, mas o Vitor e o Pedro estão aproveitando um pouco melhor as oportunidades, a sintonia deles em quadra também é boa. É, acho que também o fato de estarem jogando pela primeira vez juntos, o Boletinari e o Mola, talvez eles estão sentindo um pouquinho, mas agora tem que ser bola para frente, né? Já saíram com essa quebra e agora e colocar essa dupla para cima. É, a bola do Daniel Mola parou ali na rede, hein? 0-15. Abraço aqui pro Tarso Aderaldo, ele que tá torcendo pro Pepe e pro Vitor, pro Renan Antunes, Maria Lavrador torcendo pro Mola, Marcelo Aguiar torcendo pro Pepe e pro Vitor, pra Ingrid Muniz e pra Maria Freitas. É, e a bola... Vai lá em cima, bota pra baixo, linda bola, hein? 15 iguais. É, erro ali do Boletinari, manda longe, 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 15-30. Já tá vazando aí, Matheus, cuidado, caralho. Devolução do PP para fora, 30 iguais. Boletinari tentando confirmar o serviço. Ele que confirmou uma vez, teve uma vez o serviço quebrado. Importante para eles agora nesse início de set. É, e a bola para ali na rede, comemora muito ali o Vitor. Esse, Vitor, esse. 30-40. Olha lá, chances de quebra pro Vitor e pro PP. E a bola do Daniel Mola flutuou na rede ali, mas mandou longe, tudo igual, 1-1. 1-1 no segundo set. É, tivemos uma quebra para cada lado. Então vamos ver aí se o Pedro agora, o PP, vai conseguir confirmar o saque. Eles estão num bom momento no jogo, né? Boa troca do Vitor encarou o Boletinari, os dois ali no drop shot, virou o lado ali. O Boletinari, que isso, que bola, que ponto, bem demais ali o PP, a troca encarada que ele deu no Daniel Mola ali, coisa linda, hein, ó, bola do Daniel passou e na sequência de cheque ali, botou pra baixo ali o PP, 15-0. Realmente está num bom momento o PP no jogo, conseguiu uma ótima jogada, vibrando bastante, colocando a dupla para cima e apresentando um excelente nível de beach tennis. Erro de serviço aí do PP, 15 iguais. Que bola, o PP foi buscar, mas não passou. 15-30. Que lobby do Boletinari. Grande percepção dele. Colocou essa bola na diagonal.
Boletinari, que esse ano foi campeão do BT200 em Rio Grande, em Porto Rico, com o Axel Samardzic. Cavalinho o Axel também. É. Mão pesada, hein? Só pedrada ali, cara. Só pedrada. E o próximo jogo na quadra número 3. 15:30. Serviço aí do PP. Dá uma seguradinha ali o PP, né? Malaco velho também, né, PP, hein? Tá ligeira, né? Tá ligeira. Dá uma seguradinha, quebrar esse gelo aí. Aproveitar o momento. Eu tenho 20 segundos que vira 40 e aquele jeito, né? Mais ou menos isso. Nessa bolinha subindo pra ele. Aí funciona. É, funciona daquele jeito. 30 iguais. O louco, que troca é essa? Que bolão, Vitor! Vibra muito ali o PP, né? Troca franca. E olha a bola que o... Quer ver como que o Mola quase que devolve essa bola? Ai, ele abriu as pernas ali pra tentar bater por dentro ali. Mas acabou se atrapalhando ali. 40-30. É, o PP tá funcionando. Essa segurada que ele dá aí no jogo. Mexe na linha ali. O Vitor também. Conheço, hein? Tô ligado, hein, Vitão? Hein, Pepe? Tô ligado. Renata faz isso comigo quando tá jogando, tá não, perdendo, ela fica enrolando, enrolando. Saca, jogo... ressaca, me desestruturou já. E aí ela faz o ponto. Fica desestruturando, tô você. Tô ligado. 40-30. Subindo a bolinha pro Pepe. É, funciona muito essa tática aí, bem demais. Aí o PP faz 2-1 neste segundo set. A gente para e volta na sequência, Play BT. Seu canal do Beach Tennis. Vamos, time! O que falta pagar aí que eu nem lembro, mano? Todas as categorias. Para quem ama beach tennis, use Zen. Fechou. Muito bem, tamo de volta. O jogo tá pegando fogo, hein? Daniel Mola vem pro serviço sacando em 1-2. Lembrando que eles perderam o primeiro set 6-4. Subindo a bolinha pro Daniel Mola. É, ele mesmo, ó. One combination, né, o Rê? Ele bateu no saque e foi lá. E foi na sequência. Ele mesmo resolveu. 15-0. Bolão, hein? Que bolão do Boletinari para resolver a parada por ali. 30-0. Essa bola chegou, subiu o Daniel Mola. Eita, Pepe! Bota pra baixo, Pepe! Aproveitou bem ali a chegada no meio de rede, sentou o braço. 30-15. Trabalhou bem o ponto, Pepe, agora. Movimentou os adversários e na sequência conseguiu uma entrada de bola. Muito eficiente. Boa troca, Frank, hein? Boletinari ficou curtinho ali. Ele, o Vitor se encarando, acelerou. Essa bola voltou, vai lá em cima, Pepe. Eita, essa bola jogou terra pra lua, Daniel Mola. Só amorteceu. Boletinari, ponto em jogo. Que ponto, que ponto. Drop shot, trocas, vem lobby. Eita, acelerou Mola. Essa bola não quer cair de jeito nenhum. Vitor vai lá em cima, Boletinari! Bota pra baixo, Boletinari, lindo demais! 40-15. Três chances pra confirmar o serviço aí, o Mola. Jogaram demais esse ponto.
Bolitinari conseguiu a definição e eles têm a chance de empatar agora o segundo set. Olha, o Mola chamou pra ele. Mola sentiu ali o joelho direito, hein? Colocou a mão, pelo menos, ali. Mas acho que não foi nada, né? Foi só o susto ali. Na hora que ele deu o salto, olha, acho que na partida, né? Ele sentiu ali alguma coisa. 40-30. É, perdeu o tempo da bola. Posso nem pensar em joelho hoje, viu? Difícil aqui pra mim também. Olha essa devolução baixinha, curta bem demais ali o Pepe. 40 iguais. Fogo no parquinho aqui na quadra 4. Olha lá, fogo no parquinho, terceiro do jogo. Ponto decisivo aí do game. Subindo a bola pro Daniel Mola. Boa devolução do Pepe. Olha a defesaça do Pepe, vem gancha, a bola vai para fora. Confirma o serviço no limite, Daniel Mola, para empatar aí o jogo. O 7, né? Dois iguais. Esse ponto era importantíssimo, né? O Mola tava sacando na vantagem, 40-15, não conseguiu fechar logo o game. Ficou iguais, conseguiram. Pela primeira vez eles venceram 40 iguais, o Mola e o Bolitinari. E realmente o jogo tá duríssimo. O Vitor e o Pepe estão apresentando um bom nível de beach tênis, né? Pra mim, eu que não os conhecia. Então, realmente tá jogo equilibrado. É, jogando muito aí o Pepe. Sim. E o Vitor, surpreendente, realmente. Aí venceram o primeiro 7-6-4, agora dois iguais. No saque aí o Vitor. Boa devolução do Mola, ficou curtindo ali pro Pepe, teve o lobby, acelerou, olha só, bola do Vitor vai embora. Bola vai pra fora, 0-15, 0-15. É, a bola sobrou ali pro Vitor, acabou saindo, né? Saiu um pouco aqui na linha de... depois da linha de fundo. Cometeu erro. É, a bola do Pepe parou na rede ali, ou passou? Passou, né, Rê? Passou. Passou. É, essa aí passou. Não vou fazer isso com a Rê, não, porque ela vai ficar o dia inteiro com essa música na cabeça aí. 15 iguais. Isso é verdade. Isso é coisa do Souza, cara. Ele vem aqui, faz isso aí e vai embora. E você fica o dia inteiro aí, cara. Essa aí passou, essa aí passou. 15 iguais. Olha que troca curta, rente ali a rede, vem ali o drop shot, o erro do Pepe, para na rede. 15-30, 15-30. Pessoal no chat perguntando do jogo dos irmãos Matos, o Pedro e o Vitor Matos venceram Guilherme Guitti e o Felipe Valim com duplo 6-1. E um outro resultado aqui que foi assim também um resultado impactante, Hugo Dorras e Felipe Roman venceram Léo Branco e Hugo Russo por 7-5, 6-4. É, o Vitor sentou o braço, o Pepe completou na sequência para empatar tudo aí, 30 iguais. Abraço aqui pro André Soares, Leonardo Regis, pro Tarso, pro Luca Albanês e pro Emerson Camarão, sempre com a gente, nosso amigo lá de Balneário. Muito obrigada pela audiência. Somos mais de 1.800 aparelhos conectados. Boa, Camarão! Boa, 1.800 aparelhos conectados aqui em programa Play BT 2. Coisa linda. Audiência subindo, subindo, subindo. Ajude a divulgar aí também o nosso segundo canal aqui do Play BT. Olha essa bola do Daniel Mola. Foi a vez de dar o troco, hein? A vez de dar o troco, 30-40. Aquela bola que lambe ali a fita e vai pro outro lado. Um abraço pro Camarão. Coronel também com a esposa Lucien. É, olha aí a Silvia Koga. Tá na tela aí com a gente. Grande Silvia, hein? Legal, sempre com a gente. Que se não tá aqui no Play BT, tá presente aqui na arquibancada assistindo aí o jogo.
É, e devolveu de novo ali o Pepe, hein? Essa bola bateu na rede ali, agora atravessou, foi do outro lado, 40 iguais. Olha lá, fogo no parquinho, quarto do jogo. É, ponto decisivo aí do game. Subindo, hein? Foguinho no parquinho aí, ó. Pegando fogo aqui a tela do Play BT. Olha que devolução do Boletinari, coisa linda, que isso, moleque! Quebra o serviço aí do Vitor, faz 3, 2, uma quebra à frente, agora na sequência eles vêm para sacar aí em 3, 2. Deixa eu dar as boas-vindas mais uma vez aqui ao novo parceiro aqui do programa Play BT, Celso Portioli. Tem estreia um programa na TV com o patrocínio aí da DALF e também do Pague Menos. Roda aí, Matheus! E aí, pessoal? Tô passando aqui para te convidar para assistir o meu novo programa Topa um Acordo, Pague Menos, o game show da família brasileira. E agora, soltei, pegou! Você quer o que tem na sua caixa ou você quer a caixa pequena? Quadros e provas de tirar o fôlego. Valeu! Dia 11, às 10h30 da noite, estreia Topa um Acordo, Pague Menos. Muito bem, subindo a bolinha aí, vamos nessa sacana em 3, 2 e agora 15-0, né? Porque essa bola foi boa, comemoração, vibração aqui na quadra 4. Pessoal, no chat aqui tá perguntando sobre o jogo do Baran. O André Baran e o Michele Capelletti, que são os cabeças de chave número 2, vão jogar o último jogo da quadra central, não, antes de 19h30, contra Paul Gotarda e Maxime Moreto, os franceses. É, e a bola do PP vai longe, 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 30-15. Boa bola, hein? Boa bola. 40-15. Bola foi pra fora, hein? Gritou ali o Vitor. Foi bem ali, confiou no parceiro aí o PP. Ó, bola pra fora. Maravilha, hein, PP? Coisa linda. 40 iguais, 40 iguais. Em plena recuperação, aí tentando devolver a quebra que o Vitor tomou no game anterior. Em xeque aí o serviço do Boletinari. Erro de serviço do Boletinari, serviço quebrado aqui na quadra 4. Pepe e Vitor conseguem devolver a quebra, empatar em 3 iguais, hein, Rê? É, a quebra foi devolvida, agora tudo igual. Realmente, eles estão bem constantes, o Vitor e o Pedro. Então, o Boletinari e o Mola precisam ficar assim, muito atentos, muito ligados nesse jogo, porque os adversários eles estão em sintonia forte da dupla. Já fizeram outros jogos no Qualify, eles já vieram com ritmo de jogo. Então, Boletinari e o Mola precisam estar atentos aí para tentar vencer esse set e levar o jogo pro Super. É, e olha o Pedro chamando essa bola fora. Foi a vez agora do Vitor confiar, né? Deixou essa bola correr, 15-0.
Maravilha de serviço de evolução do boletinário. O jogo fica acelerado bem demais. 15 iguais. Jogo da nossa quadra principal. Começou. Maravilha, Pepe. Coisa linda, hein, moleque. Que serviço bem executado, ó, se liga. Acerta o Tosa ali, ó. Solta o braço, o boletinário não conseguiu chegar nessa bola. 30-15. Essa cor na diagonal, o Pepe foi muito confiante. Estão no momento, mais uma vez, muito bom da partida. Olha que bolão do PP, acelerou, bacana pra cima, pra colocar 40-15, fica próximo de confirmar o serviço, hein? Triplo game point aí do PP, que tá sacando demais, né? Reconvenhamos. Sim, ele tá sacando bem e tá jogando solto, tranquilo. Ele tomou uma quebra, não lembro dele ter sido quebrado, hein, o PP. Ele foi quebrado, foi quebrado, sim, né? Foi. Já foi quebrado, mas ele tá, assim, no geral, ele tá sacando muito bem. Tá conseguindo definir os pontos também, na, perto da rede. Louco, que bola do PP. Coisa linda, linda, linda. Defesa em lobby ali, bola difícil, né? E ele conseguiu uma defesa maravilhosa fazendo 4-3 aí neste segundo set. É Play BT? Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Disciplina, foco e determinação. Vem comigo nessa jornada. O cavalo agora é Kona. Kona. Play better. Tomar quebra do filme. Muito bem, voltamos, hein? Voltamos no serviço aí, Daniel Mola sacando em 3-4, hein? É, todo cuidado é pouco aí pro Daniel Mola e pro Boletinari. E o mental tá forte aí do Pepe e do Vitor, jogo justo. 15-0. E a bola curtida do Boletinari, devolvendo a mesma moeda ali o Vitor. Olha, isso girou, que bola, Vitor, Vitor, demais! Coisa linda, tá ligado, tá esperto no jogo, trocou ali drop shots ali com o Daniel Mola, esperou o momento certo ali, virou lado, né? E cruzou a bola, o Boletinari ficou na saudade ali. 15 iguais. É, trocas curtas ali, a bola do Mola não passa, hein? 15-30. Só perguntando do jogo aí, mais uma vez, do Barão e do Capelete contra Gotardo e Moreto. Vai ser na quadra central, transmissão do Play BT1, depois desse jogo do Flavinho Arouca e do Ayrton Rodrigues contra o Nathan Porte e o Gabi Santos. Olha aí, Rê, bola pra fora do Daniel Mola. 15-40, triplo break point no serviço do Daniel Mola, hein? É, tá pressionado ai, agora, ai, ai. O Dani. Uma devolução ali do PP. Vitor acelerou, bola passou, teve um toque, Boletinari acelerando, sentando o braço e recebendo a energia da galera que tá inteira torcendo para eles aqui, né? 30-40. É, a torcida aí apoiando, principalmente o Dani, né? Porque eles treinam no CT Lucas Souza. Dando uma força para ver se eles conseguem virar esse jogo. É, que maravilha, Daniel, que maravilha. Bola não volta, 40 iguais. Fogo no parquinho na quadra central e bota fogo nisso. Olha o tamanho muito desse ponto. Fogo aí. Fogo no parquinho, quinto do jogo. Olha o tamanho desse ponto.
Ó, bola voltou, ficou curta, Poletinari vem, Vitor subiu, gancho, eita, Mola manda pra fora, Daniel Mola, toma, quebra, 5-3, o Vitor vem pro serviço, saca pro jogo, Vitor, hein? Olha aí, Renata Dias. É, o Mola foi quebrado no 3-4, agora 5-3 para os adversários, eles vão sacar para o jogo, realmente estão mais constantes o Vitor Melo e o Pedro Silva nesse momento do jogo. Vão sacar para a vaga nas oitavas de final. Devolução, devolução, Edia do Mola, devolução maravilhosa, defesa, devolução em lobby, 0-15. É, a bola do Vitor não passa, hein, não passou. Fica na rede ali. O Vitor, 0-30. Não pode mais errar o Boletinari e Daniel Mola, hein? E o Vitor sacando aí pro jogo. Pra Sim. vaga nas oitavas. Isso mesmo. 1-2-3. Isso, Daniel Mola, coisa linda. Ô, louco, Daniel, que bola de novo, tá demais. E a bola não quer cair de jeito nenhum, subiu, vai lá pra cima, Pepe! Bota pra baixo. Que é isso, moleque, que ponto foi esse? Olha que coisa linda de tudo no ponto, hein, cara? Como defendeu o Dani nesse ponto? Tava defendendo muito bem, mas no final acabaram perdendo ponto, mas é realmente um pontaço. É, vou te falar, hein? 15-30, subindo a bolinha ali pro Vitor, Boletinari vai lá em cima, Vitor bota pra baixo pra empatar aí o game. 30 iguais e eles ficam a um ponto do match point, hein? Em plena recuperação aí dentro do game, buscou um 0-30 ali o Vitor. Devolução do Mola, fica curta, acelera o Vitor, vai pra cima, ele troca com o Boletinari, que ponta é esse? A bola que sobe, Daniel Mola de novo, deu defesa, vai lá em cima, Boletinari, encurtou, subiu ali o Vitor, que bola, que ponto, que ponto, que maravilha! E ele chegou, o tão sonhado, o tão temido, na quadra 4, duas chances para matar o jogo aí, o Vitor, 40-30, resenha pré-saque aumentada ali também, né, para baixar um pouquinho essa adrenalina aí, o PP manda boas energias ali pro Vitor. Uma linha subindo aí pro Vitor, vamos nessa, bom saque, a bola para na rede! É, a primeira, o primeiro match point fica na rede, 40 iguais, na palma da mão da galera, mandando energia para dentro da quadra. Match point, tá no limite aí o Boletinari, Daniel Mola. É o sexto fogo no parquinho. É, segura um pouquinho mais ali, o PP agora sim, portas em automático ali pro Vitor. Devolução do Mola, vai lá em cima, acelera, fica curto, imprime um pouquinho mais de força, PP desacelerou, o Vitor para na rede, para na rede, quebra o serviço, salvam dois match points aí,
o Mole Boletinari. A gente faz aquela parada rápida e volta na sequência. Play BT! Seu canal do Beach Tênis! Vamos, time! Loss makes you improve. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. É isso aí, voltamos que voltamos. Diego Boletinari sacando em 4-5 nesse segundo set. Essa bola do Dani fica na rede, 0-15. Salvaram dois match points no game passado, o Boletinari e o Mola. E mais uma vez, o Vitor Melo e o Pedro Silva ainda estão a um game, mais uma vez, aí da vaga nas oitavas de final. Sacando o Boletinari. Sobrou pro Dani, acelerou Daniel Mola. 15 iguais. Esse é você, Dani, esse é você, pô. Essa bola foi pra fora. 15-30. Essa bola fica na rede. 15-40. E mais uma vez, Vitor Melo e Pedro Silva chegam ao match point da partida. Esse agora de Diego Boletinari. Salvam o terceiro match point. 30-40. Segunda paralela, Dani voltou pra ele, cravou no smash Daniel Mola, salvam agora o quarto match point, e agora 40 iguais, ponto decisivo do game, fogo no parquinho, sétimo do jogo. E mais um match point pro Vitor e pro Pedro. Essa bola sobrou, Vitor. Pedro acelerou. Vitor de novo. Olha lá, jogo rápido. Boletinari! Levantando a torcida! Coloca essa bola para baixo, tudo igual. 5-5 nesse segundo set. Salvaram aí. 5 match points. Jogo emocionante aqui na quadra 4. Vale vaga nas oitavas de final do Sand Series de Valinhos. Tudo igual, 5-5. Foram agressivos aí, muito corajosos o Boletinari e o Daniel Mola. Os match points que eles salvaram. Pessoal perguntando, o Vitor e o Pedro Silva são de Fortaleza, pessoal. Sacando o PP, 5-5, segundo set. Atleta Kona, serviço. Boa bola, ace na quadra 4, 15-0. Atitude.
15-0, sacando Pedro Silva. Acelerou. Essa bola não deu defesa. Bem demais perto da rede o Vitor Melo. 30-0. Sacou no meio, não volta essa bola. 40-0, 4 chances para o Pedro confirmar o serviço. No meio de novo, a bola voltou, Boletinari, saiu o lobby, Danis mexeu, a bola foi para fora. Serviço confirmado, Vitor Melo e Pedro Silva fazem 6-5 nesse segundo set. E é Play BT, o seu canal do Beach Tênis. Vamos time! Wanna picture two, two foreign cars. I make rich look richer. Just save your breath, baby. I'm not going home with y'all. On. Prepare-se para o play. O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo. É isso aí, voltamos que voltamos, sacando Daniel Mola em 5-6 nesse segundo set. Boa bola agora de Boletinari. 15-0. Lembrando que eles já salvaram 5 match points. Sacou no meio. Olha o lobby. Jogo rápido. Toque. Saiu o lobby de novo. Boletinari. Vitor. A bola voltou. PP. Lobby de novo. Daniel Mola! Salta e crava no smash! 30-0. Ponto rápido, ótimas trocas de bola. Daniel Mola foi lá na frente. Conseguiu colocar essa bola para baixo. E é 30-0. Olha o toque, mais uma vez. Que toque foi esse? Essa bola foi para fora! Daniel Mola conseguiu agora uma bola diagonal muito baixa, sem peso, de backhand. Induziu o adversário ao erro e, nesse momento, faz 40-0. Tem 4 chances para confirmar o serviço. Atleta Daniel Mola, que é número 17 do mundo, tem 2 títulos de BT200. Aí esse ano na carreira, um em Palmas com Alan Oliveira e um em Dayatuba com o Léo Branco. Sacou no meio, ele de novo, Boletinari, mais uma acelerada de bola. Tudo igual, 6-6. Vamos para o tie-break. Lembrando que esse tie-break será disputado até 7 pontos.
vamos ver. Se o Daniel Mola e o Boletinari vencerem o tie-break, teremos o super tie-break. Caso o Pedro e o Vitor vençam, aí acaba o jogo. Vamos acompanhar ponto a ponto esse momento aí, que é de muita concentração dos atletas. Sacando o Vitor. Play. Sai o lobby. Dani acelerou. Coloca pra fora o Boletinari. 1 a 0, Vitor Melo e Pedro Silva. O jogo está equilibradíssimo aqui na quadra 4. Lembrando que o Boletinari e o Mola já salvaram 5 match points. E vai para o saque agora é o Boletinari. Vai sacar em 0-1 no tie-break. Dani acelerou. 1-2 combination. 1-1. Tudo igual nesse tie-break. Ela acelerada, essa bola não volta do Boletinari. 2-1, Vitor e Pedro. Quem vai para o serviço agora é o PP. Eles têm um mini break à frente. 2-1. Sacou no meio. Vitor, com categoria, coloca essa bola para baixo. 3-1, Vitor e Pedro. Saque fica na rede. 3-2, Vitor e Pedro. O jogo segue bem equilibrado aqui nesse tie-break. Lembrando que a partida vale vaga nas oitavas de final. E assim que acabar esse jogo, nós vamos acompanhar Giovanni Bueres e Marcelo Reck enfrentando Nikita Burmakin e Anthony Ramos. Sacando Daniel Mola em 2-3. Toque, acelerada, Diego Boletinari. Estava atento, perto da rede. Tudo igual, 3-3 nesse tie-break. Saco no meio. Bola agora. Acelerou, Diego Boletinari. 4-3, Boletinari e Mola. Eles passam à frente nesse tie-break. Vão sacar em 3-4 o Vitor e o Pedro. Sacando 3-4, o Vitor Melo. Sacando no meio, saiu com lobby, vencedor de Daniel Mola. Vibra muito o atleta que treina no CT Lucas Souza e conta com o apoio da torcida. 3-5. O
Sobrou pro Dani. Essa bola foi boa. 5-4, Boletinari e Mola. O jogo segue emocionante aqui na quadra 4. Estamos no tie-break 5-4 para o Boletinari e para o Mola. Estavam atrás no tie-break por 1-3, depois passaram à frente 5-3 e agora 5-4 para eles. Quem vai sacar é o Diego Boletinari. 5-4. Play. Colocou para fora esse saque. 5-5. Saiu com o lobby, mas colocou pra fora. A devolução, Vitor Melo. 6-5 nesse momento pro Boletinari e pro Mola. E também set point. Sacando Pedro. Fica na rede esse saque. E o segundo set vai para conta de Diego Boletinari e Daniel Mola por 7-6 com 5 no tie-break. E agora nós vamos ter o super tie-break aqui na quadra 4. Nada melhor que um super tie-break para decidir um jogo tão equilibrado. E vai ser logo após os nossos comerciais, porque é Play BT, o seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Voltamos que voltamos, Daniel Mola sacando, super tie break, play. Acelerou Boletinari, 1-0, Boletinari e Mola neste super tie break. Lembrando que o super tie break vai até 10 pontos. Quem vencer vai estar classificado para as oitavas de final aqui do Sand Series em Valinhos. E vai pro saque agora é o Pedro Silva, vai sacar em 0-1 no super tie break. Essa devolução de Daniel Mola! Que devolução foi essa do Dani? Pedro tinha sacado bem, muito bem, né? A bola muito acelerada. 0-2. Sacou na diagonal. Essa bola agora vai pra fora. 2-1, Boletinari e Mola. Realmente o jogo segue aqui equilibradíssimo. Tiveram match points o Vitor e o Pedro.
E agora vai sacar o Bolettinari em 2-1 nesse super tie-break. Essa devolução foi para fora, 3-1. Play. Ace na quadra 4. 4-1, Bolettinari e Mola. E agora eles passam à frente nesse super tie-break, conseguem uma vantagem, mas o jogo segue equilibradíssimo. Excelente nível dos quatro atletas aqui. E a galera acompanhando. Sacando agora o Vitor em 1-4. Sacando a diagonal, essa bola não volta. Acelerada de Pedro Silva. 2-4. Vitor Melo sacando em 2-4. Saca no meio, ele de novo. Olha o toque, mais um toque, saiu o lobby. Olha lá, Tanis mexeu. Essa bola foi para fora. 4-3, Bolettinari e Mola. Conseguiu os dois pontos com o saque o Vitor Melo. Conseguiram diminuir a vantagem. Foi muito importante para eles terem vencido esses dois pontos. Daniel Mola sacando em 4-3. E acelerou Daniel Mola. 5-3. E essa bola foi ace na quadra 4. 6-3. Daniel Mola e Diego Bolettinari. O jogo segue bem equilibrado por aqui. Quem vai para o serviço agora é o Pedro Silva. Ele vai sacar em 3-6 nesse super tie-break. Sacou no meio. Olha o toque. Essa bola não passa, não. 3-7. 7-3, Bolettinari e Mola. Sacando o atleta Kona. Coloca pra fora. 3-8. 8-3. Bolettinari e Daniel Mola estão aí a um pontinho do match point. Sacando o Bolettinari em 8-3. Ele de novo. Sai o lobby. Coloca pra fora essa bola. E com o placar de 9-3, ele chegou mais uma vez. O match point da partida. Sacando o Bolettinari em 9-3. Super tie break. Acelerada
cara de Daniel Mola e acabou! Vitória de Diego Boletinari e Daniel Mola em cima de Vitor Melo e Pedro Silva por 4-6, 7-6 e 10-3 no super tie break. Excelente performance dos quatro atletas, parabéns também ao Vitor e ao Pedro. E agora eu vou chamar os nossos comerciais, porque eu vou lá pegar uma palavrinha com os atletas, porque é Play BT, o seu canal do Beach Tênis. Vamos, time, daqui a pouquinho. É isso aí, eu estou com os atletas classificados aqui para as oitavas de final no Sand Series em Valinhos. Que vitória emocionante, decidida no super tie break. Daniel Mola, Diego Boletinari, realmente foi uma vitória aí de tirar o fôlego do pessoal que estava assistindo. Salvaram 5 match points, como é que foi? Nossa, não tem nem o que falar, acho que o jogo estava doideira para o nosso lado. Eu com pouca energia, eu acabo jogando um pouco mal. Bem mal, e eu agradeci ao Diego que me colocou pro Laura aí, jogou muito bem, me puxou o tempo todo, não deixou eu cair. Acho que nas horas importantes a gente foi incríveis, eu acho, que a gente salvou uns match points que eu acho que não tinha como mesmo, e foi puro, sei lá, garra e força. Eu tô muito feliz, não sei nem o que falar direito, tô muito tenso ainda, o calor tá muito forte de emoção, mas é isso aí, agradecer esse cara que tá do lado. Esse torneio incrível que é jogar aqui, primeira rodada nunca é difícil jogar. Parabenizar os meninos também que fizeram uma bela partida. Eu acho que o jogo é isso, quem vacila acaba perdendo, e acho que a gente aproveitou na hora que teve os momentos importantes. E é isso aí, agradecer esse cara aí, muito bom. Boa! Bom, o jogo foi decidido no detalhe e também é a primeira vez que vocês estavam jogando juntos. Não, assim, é a primeira vez, não é fácil jogar assim pronto, treinamos 2 vezes, mas o torneio é sempre diferente. Eu era muito tempo que queria jogar com ele, então sou feliz de jogar com ele esse torneio grande. Eu sei também que tipo a gente tipo salvou o match point, mas eu sei que ele defende bem, eu sei que defendo bem, então eu sempre acredito que podemos virar o ponto, também se estamos na defesa, em um ponto importante. Agora vamos descansar para amanhã, que teremos mais um jogo ainda mais difícil. É isso aí, parabéns mais uma vez, parabéns Dani, parabéns. Obrigado. Boletinari, jogaram muito bem, isso aí, acreditar sempre. Podem ir lá assinar a câmera do Play BT, eles estão classificados aqui para as oitavas de final, vitória emocionante do Daniel Mola e também do Diego Boletinari. Bom, parabéns também aos adversários, né, que jogaram muito bem, os atletas de Fortaleza aí, fizeram uma partida incrível, tiveram chances de vencer, mas foi no detalhe mesmo, essas coisas acontecem, né? A vitória ficou
pro Daniel Mola e pro Diego Boletinari. É isso aí, pessoal. Muito obrigada a vocês que nos acompanharam. O próximo jogo que será transmitido será o de Giovanni Boeres e Marcelo Reck contra Nikita Burmakin e Antomi Ramos. As expectativas estão muito altas para esse jogo. É isso aí. Muito obrigada. Até daqui a pouquinho, porque é Play BT, o seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Yeah.